Hey, galerinha Simmer, aqui é a Mistura Tube Sims. Estamos de volta com The Sims 3, com a série do Ilha Paradisíaca. E hoje, como vocês podem ver, é o aniversário da Drica. Ela já vai virar adulta, gente. Como passa rápido, né? As fases da nossa série. E ela já vai ficar adulta. E eu quero fazer uma festa pra ela. Mas primeiro eu vou ver se ela vai trabalhar, né? Hoje é sábado. Hoje ela trabalha. Ah, ela trabalha. Então eu vou tirar uma folga, não remunerada, né? Empregos e ofertas. Tirar folga não remunerada. Um dia. Não preciso mais do que um dia, né? Um dia tá ótimo. Eu vou tirar essa folga, depois eu dou uma festa e eu quero que ela mergulhe pra gente conseguir mais pontos. Eu preciso chegar na habilidade 4 de mergulho para mim conseguir mergulhar em alto mar, né? E aqui, deixa eu ver. Estamos quase no nível 4, então eu vou fazer isso. Depois que ela comer e dar festa daí. Não, depois que ela comer, pedir a folga e dar festa. Ai, tem alguma coisa estragada na geladeira. Ai, será que é isso? Depois eu faço ela jogar fora. Que nojinho. Ela vai comer primeiro, depois ela vai ligar, então a gente espera. Né, Edric? Tá ficando velhinha. Que legal, ela fez aniversário em novembro. Come logo. Opa. Temos que pagar as contas. Isso. Vamos ligar, pedindo a folga não remunerada. Deixa eu guardar essa comida. E depois eu coloco ela para jogar a comida fora. A outra, né? E aí? Vamos ver. Parabéns, o pedido de Drick Stewart. Por folga não remunerada foi aprovado. Que bom, muito obrigada. Vou jogar fora isso aqui, vou limpar isso aqui. E agora eu vou dar a festa, né? Depois disso. Vamos lá, dar festa. Sim, é nojento, mas tem que jogar fora. E vamos dar a festa, eu acho que eu vou. Dá festa um pouco mais tarde, né? Tipo, 3 da tarde. Não sei. Vamos ver. E eu vou jogar todas essas coisas fora, olha. Esses jornais recicláveis aqui. Jogar tudo. Que ela vai fazer? Lavar toda a louça. Isso. Aí a gente já liga. Cadê a Zoe? Ela tá brincando aqui em cima. E ela quer visitar o parque. Qualquer dia eu vou passear com a Zoe. Tô precisando, né, tadinha? Vai lavar no banheiro mesmo, porque a pia tá estragada. Depois disso eu vou colocar aqui, mergulhar com snorkel. Eu tenho que. Um violão eu vou dar pro Gui e o outro eu vou vender. Tenho muitos violões aqui. Eu tenho que aprender essa música também. Deixa eu ver aqui. Vou mudar, né? Festa de aniversário. Vai começar às 15, que são 3 horas, né? O traje pode ser casual. E primeiro eu vou convidar o Duncan. Nossa, a Laís, ela ficou adulta, olha. O cabelo dela mudou. Eu vou colocar aqui pra chamar ela, a namorada do Gui. Aqui alguns amigos do Gui. Né, vou convidar o pessoal. Eu não tenho muita amizade com esse pessoal, é mais pra encher mesmo a minha festa. É mais pra ter bastante gente mesmo, então é isso.
Pronto. Ok. Dar ótima festa. Vou marcar aqui. E o que que ela quer? Ter uma celebridade na festa do seu sim. Não sei se algum daqueles lá são celebridades, então. Eu não sei. Sinceramente, eu não sei se algum de lá é celebridade. Quero que ela aprenda. Aprenda não, ela já sabe nadar, né? Só quero que chegue ao nível 4 logo da habilidade de snorkel. Desce aí, Drica, rapidinho. Agora eu vou acelerar. E tem que ficar de olho aqui, gente, senão o seu sim morre. Morre afogado, tem que ficar, tipo, tem que ver ele nadando. E quando ele ficar fatigado, né, que fala, você tem que tirar ele, senão ele morre afogado. Porque no caso, ele fica cansado e não tem forças mais pra nadar e morre. Que triste. Por isso que tem que tomar cuidado e ficar olhando sempre pelo seu sim, tadinhos. Bom, ela até agora tá bem, não tá fatigada. É, assim mesmo que fala. Quando o primeiro convidado chegar, quando o pessoal chegar aqui, eu compro o bolo e tal pra festa. Bom, por enquanto ela tá bem. Tem que ficar de olho. A Zoe vem me acompanhar nadando aqui. Bonitinha, Zoe. Bonitinha. O primeiro convidado chegou. Gente, você já chegou? Você já chegou. Eu ia falar chegaram. Junto, e saiu aquela palavra. Ah, ela tá. Ela tá. Nossa, gente, ela já tava com fatiga mesmo. Tá certo. Fatigada. Sorte que eu vi. Senão ela ia se afogar. Então tá. O pessoal chegou aqui, eu vou entrar em casa. O pessoal me acompanhar. Eu vou já comprar o bolo para fazer ela crescer, senão vai demorar muito. Aí o pessoal vai embora e acaba a minha festa, né? Deixa eu ligar aqui, ligar. Ela ia fazer isso. Pular próxima. Deixa eu comprar aqui o meu bolo de aniversário. Né? Meu bolinho! Não dá pra me colocar aqui? Vou ter que colocar aqui. É. Já vou fazer ela soprar a vela. Deixa eu colocar aqui. E essa música aí? Soprar velas. Drica Stewart. Sim, é você, Drica. Aqui a minha amiga, a irmã do Duncan. Duncan já chegou aqui em casa, gente. Esse som tá muito alto. Deixa eu mudar, o som. Cadê? Mudar volume. Nossa, já tá baixo. Vamos ver ela crescendo aqui. Tá fazendo aniversário, Drica! Uhul! Todo mundo cantando parabéns, inclusive o namoradão que vai virar marido futuramente. Eu já vou ver se eu proponho. Não sei se eu propus no episódio anterior, não lembro. Depois eu vejo aqui. Vai, Drica, cresce logo. Gente! É, Drica é totalmente uma. É. Opa! Errado. Drica agora é uma adulta totalmente madura, pelo menos em parte do tempo. Ela precisa pensar em se estabelecer em sua carreira e na vida, em família, enquanto ainda há tempo. Sim. O cabelo dela mudou, mas eu vou mudar de volta, tá, gente? Fiquem tranquilos. Finalmente quebrou a casca da infância e deixou para trás a adolescência, às vezes cruel, a vida adulta. Às vezes cruel. A vida adulta, além de ser por si uma lembrança, abre caminho para muito mais delas. Sim, muito
muito legal, muito fofinho. Ela já fez aniversário, o pessoal comemorou. Eu vou fazer ela ficar noiva. Sim, vou fazer. Eu acho que eu tenho amiga famosa assim, olha aqui, ela é minha amiga, ela é famosa. A Drica não é famosa? Era pra ser. Então eu podia ter marcado aquilo lá. Deixa eu ver aqui, tocar violão. Ela quer tocar violão, mas não tem espaço. E essa música aí? Tá muito alta, gente. Pelo menos eu tô ouvindo alto. Isso. A Drica vai lavar os pratos, eu acho. O Duncan vai comer. Depois que ele comer, eu vou. Deixa eu guardar essa comida aqui na geladeira. Né? Se não estraga. Aí eu vou pedir pra ele ser o meu noivo, gente. Que lindo! Ela quer ir no banheiro, você já tá no banheiro, então usa. Usar. Gente, eu vou desligar isso aqui. Tá muito alto. Não era pra ficar tão alto assim. Ah, gente, deixa ela usar o banheiro. Pelo menos é a melhor amiga dela que entrou, né? Então, menos vergonhoso. Você já usou o banheiro. Depois eu vou colocar aqui romântico. Elogiar a aparência. Quer passar a noite aqui? Aí é mais fácil, né? Se eu não conseguir beijar. Abraço amoroso. Vamos ver se eu consigo. O Gui ligou o rádio de novo, mas não tá tocando música nenhuma. Tá bugado. Olha, gente, todo mundo comeu bolo. Que legal. Pelo menos não fica sobras. Com certeza ele vai querer passar a noite aqui, né? Eu vou dar flores, amarelo amistoso. Deixa eu ver o que mais. Segurar as mãos. Romântico. Prometer proteger. Agradeço por me convidar. Estou com muita vontade de passar a noite em sua casa. Vai ser divertido. Concordo, vai ser muito divertido. Principalmente que você vai virar o meu. Como que fala? Meu noivo. Oh, que lindo. E o Gui tá conversando. Tá dançando junto loucamente com a. Esqueci o nome dela. Sasha. Como assim a Lola tá dançando lento com o carinha ali? É pra você dançar com ela. Dançar junto lento. Ele tá dançando lento com a outra aqui? Como assim? Gente. E esse som, opa, localmente alto. Vamos voltar pro casal aqui. Fica travando. Deixa eu colocar aqui. Ai, tem que aparecer logo. Piada galante. Pedir para ser protegida. Flertar. Tem que ficar falando bastante até aparecer. Olha, apareceu bastante coisa. Amasso incrível na festa. Nossa, quero ver como que é isso. Olha, ela virou celebridade. Por quê? Porque veio celebridade na sua festa? Que legal. Acho que é. Vamos ver como que é esse amasso. Dar amasso loucamente na festa. É, incrivelmente? Alguma coisa assim, gente, esqueci. Amasso incrível na festa. Gente, é o normal, né? Não tem nada demais. Não tem nada de incrível. Mas tá, né? Tava ali. Então, deixa eu ver. Segurar as mãos. Senhor, tem que aparecer logo. Galanteadora. Não apareceu nem aqui. Vou colocar envolver. Especial.
galanteadora pular nos braços. Olha, ela virou celebridade mesmo. É, e é bom porque ela vai virar uma. Como que fala? Ela vai virar uma estrela do rock. Então é bom ela já ficar famosa. Começar a ficar famosinha. Dar massagem sensacional. Deixa eu ver se já vai aparecer. A massa incrível na festa de novo. Acariciar rosto. Caramba, que demora pra aparecer. Envolver. Deixa eu ver aqui. Ser notada na cidade não é fácil, mas Derek Stewart conseguiu sentir o gostinho da fama. Algumas pessoas já a conhecem. Com o seu desejo persistente de ser notada, Drica não vai mais ser um ninguém, ainda que seja apenas uma caçadora de fama. Parabéns. Obrigada. Ser uma caçadora de fama? Drica. Oba, oba. Envolver de novo. Deixa eu ver se vai aparecer aqui. Mais. Tratar TBB. Propor casamento. É propor casamento. É, era pra ele fazer isso, né? Mas como eu jogo com ela, então é com ela mesmo. E ele aceitou. E vamos nos casar provavelmente no próximo episódio. Não sei ainda. Não sei ainda não. Eu vou casar provavelmente no próximo episódio mesmo. Parabéns, Drick e Duncan firmaram o noivado. Para se casar, esses sims podem fazer uma festa de casamento ou, se preferirem algo um pouco mais íntimo, ter um casamento reservado. Que fofinhos, gente. Isso daqui é muito fofo. Muito lindo. Já vão se casar e isso é muito legal. Tava na hora já, né? Envolver. Deixa eu ver o que apareceu aqui. Nada demais. E o Gui? O Gui tá dançando ainda com a Lola. Não tem romântico, tem romântico. Vou colocar beijar, segurar as mãos, dar flores, flertar, essas coisas. E a Drica, eu vou mudar o cabelo dela e eu acho que eu vou mudar a roupa também. Acho. Depois desse amasso aqui, eu acho que eu já vou mudar a aparência dela aqui no espelho. Apesar que eu posso entrar aqui NRAs Master Controller. Bem mais fácil. Avançado. Editar no criar um sim. Aí a gente vai entrar lá e eu vou mudar ela. E a minha cachorrinha tá latindo sim, ela é chata. Muito chata. Vocês têm que ver de madrugada, tipo, você faz qualquer barulhinho, ela já vai latindo que nem louca. Nossa, muito doida ela. Muito doida e fofinha também. Deixa eu colocar aqui, eu vou mudar o cabelo dela, vou mudar essa roupa. Vamos mudar o seu cabelo. Qual que era o seu mesmo? Não sei se eu coloco outro cabelo, se eu coloco aquele. Vamos ver se eu gostar de algum. Esse aqui ficou bonito pra ela. Ficou bonito esse cabelo. Esse também. É porque ela já é bonita, né, gente? Então. Esse aqui parece cabelo anime. Esse ficou bonito também, porque ela é bonita. É, deixa eu ver esse. Todos aqui são bonitos. Era esse que é o dela. E tem esse. Tem esse. Esse aqui é legal. Mas sei lá, parece que tá duro. Não parece. É, eu acho que eu vou colocar
Esse aqui. Não esse. Esse. Eu vou deixar esse. Qualquer coisa eu mudo depois. Vamos trocar a roupa dela. Não sei se eu deixo vestido. Ela mora num lugar tropical, numa ilha paradisíaca, uma ilha muito linda, né? Então acho que eu vou colocar uma roupa de calor mesmo. Mas não sei qual, não sei se eu ponho vestido. Deixa eu ver aqui. Ela tá com esse. O azul é bonitinho. Eu posso deixar o azul. Esse aqui também é bonito. Eu acho que eu vou deixar vestido mesmo. Eu tenho vários aqui. Mas não quero um vestido nada muito chamativo, nada tipo festa, porque não é festa. É roupa normal. Não. Esse aqui também não. Não, deixa eu ver esse. Esse aqui. Tem um blazer junto. É bonitinho, mas não vou deixar. Eu acho que eu vou colocar. Eu vou deixar ela com esse vestido aqui. O mesmo que ela já tava, só que de outra cor. Porque eu enjoei desse aqui. Vou colocar outra cor. Acho que eu vou colocar o escuro. E sapato, acho que eu vou colocar uma sapatilha. Esperar carregar tudo. Quando aqui fica azulzinho, olha, é porque carregou tudo. Aí, ó, ficou azul, carregou. Aí dá pra descer normalmente aqui. Deixa eu ver, eu vou colocar uma sapatilha preta nela. E a minha cachorra fica latindo, chata. Pode ser assim. Gente, eu gostei. Ficou legal. Eu esqueci o nome desse tipo de sapatilha. Eu esqueci. Deixa eu ver se eu tenho mais. Tenho dessa. Que é linda. Mas não combina, só a preta. Que combina com o vestido. Deixa eu ver essa. Então, não sei qual sapatilha eu vou pôr. Tem uma aqui que eu acho bem bonitinha. Deixa eu ver se eu acho ela. De gatinho. Deixa eu ver. Não, na verdade, não gostei dela. Não ficou bom. Essa aqui ficou bonitinha. Acho que eu vou deixar essa. Então eu vou deixar a Drica assim. Diferente do que ela tava. Deixa eu ver se as outras roupas estão normais. Porque geralmente quando o Sim fica adulto, a roupa muda, né? Sozinha. Não sei por quê, não deveria mudar. Mas eu vou ver aqui rapidinho. Só vou ver essa. Porque senão o vídeo vai ficar muito grande, né? Deixa eu ver. Não, acho que não mudou tudo, não. Vou aceitar. Isso eu vejo em off depois. Então, gente, eu troquei só a roupa dela mesmo. Aqui, deixei ela assim. E ela tá conversando com o Duncan, o noivo dela, que eu acho que no próximo episódio eu vou fazer o casamento. Então eu vou ficando com o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse episódio. Espero que estejam me acompanhando nessa série e em todas as outras séries. E eu vou ficando com o vídeo por aqui. Até o. Eu tô repetindo muito vídeo, né? Então, até o próximo vídeo. Até mais. Tchau!